aqui, recém-contratado na Desportiva, lateral direito, vem jogando bem, vem treinando bem, mas ele tá aqui para dar uma notícia em primeira mão pra gente. E aí, Magno, eu ouvi dizer que você tá de saída, é isso mesmo? É isso mesmo, ontem eu recebi uma proposta de fora do estado, que pro futebol daqui, né, é irrecusável, e eu fico até triste, né, que eu queria muito atuar com essa camisa, jogar pela Desportiva, mas infelizmente estou de saída. Entendi. Você indo, pode falar, né, o time que você está indo, pro Itabaiana, mesmo time que Sorriso atuou. O que que Rossato falou sobre a sua saída? Ele ficou triste, né, porque já tava, o time já estava formado e eu estava entre os titulares. E é difícil para o treinador, né, perder uma peça do time titular onde que ele confia. E realmente, o Sorriso estava lá no time, me deu boas referências do time e isso alavancou mais ainda para eu poder ir para lá. Beleza, então deixa sua mensagem final aí pro torcedor Grinar, pro nosso elenco também da Desportiva aí nessa temporada. Eu quero agradecer primeiramente, né, todo o apoio da galera que já está aqui na Desportiva há mais tempo, a minha chegada, me receberam super bem. Quero desejar boa sorte ao time, né, que eles merecem um lugar ao sol e que a torcida tem que apoiar esse time, que eu tô aqui o dia a dia, eles ralam pra caramba e apoia o time que eles vão chegar longe. Beleza, então, Magno, obrigado, boa sorte pra você lá no Itabaiana, que traga alegria pro torcedor de Itabaiana, e se um dia você voltar pro estado, que seja pra vestir o manto Grenal. Valeu, obrigado.